sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see a bag stolen and borrowed. Yeah, ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. It's why I'm easy. Easy like Sunday morning. I wanna be high, so high. I wanna be free to know the things I do are right. I wanna be free, just me. Like Sunday morning, yeah, yeah. It's why I'm easy, yeah. I'm easy like Sunday morning. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. E hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Easy, da banda Faith No More. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle EMA663. Bom, eu simplifiquei o ritmo ao máximo. E do começo da música até o final, a gente vai tocar o mesmo ritmo. Outro detalhe é que na gravação da banda, a música é tocada em sol sustenido maior. Mas se eu fosse ensinar nesse tom, ia ter só pestana. E como essa aula aqui é simplificada, isso não ia adiantar muito pra gente. Então eu vou ensinar meio tom abaixo, que quer dizer que ela vai soar em sol maior. Um pouquinho mais grave, mas não vai mudar muito não. Agora, quem tiver um capo e quiser tocar no mesmo tom da gravação, é só aprender do jeito que eu vou ensinar aqui e usar um capo na primeira casa, beleza? Então vamos lá, os acordes que a gente vai usar para tocar a introdução e a primeira parte são esses aqui, ó. Sol maior, Si menor, Lá menor e Ré com sétima. Olha só. Eu vou tocar o ritmo uma vez devagar e logo depois eu vou mostrar os detalhes. Bom, a gente começa com Sol maior, toca uma vez para baixo. Depois tem mais quatro batidas alternadas, começando com uma para baixo. Pronto, esse é o ritmo que a gente vai usar para tocar a música inteira. Que vai variar em algumas partes é o número de vezes que ele vai ser tocado em cada acorde. Na introdução, por exemplo, ele é tocado uma vez em cada um. Assim, ó. Na introdução, essa sequência é tocada duas vezes. E na primeira parte, a gente também vai seguir tocando desse jeito. Só nos dois últimos acordes da primeira parte, o Lá menor e o Ré com sétima, é que nós vamos tocar o ritmo duas vezes em cada acorde, desse jeito. Agora eu vou dar uma dica que vai facilitar a mudança de acordes. É o seguinte.
Na última batida do ritmo, a gente vai desapertar o acorde e vai tocar uma vez para cima com as cordas soltas mesmo, para dar tempo de montar o próximo acorde. Eu vou mostrar no Sol e no Si menor e depois eu mostro nos quatro acordes, ó. Você viu que é só desapertar o acorde enquanto a gente toca a última batida. Agora nos quatro. Pronto, agora você já sabe o ritmo que a gente vai usar para tocar a música inteira. No refrão a gente vai continuar tocando do mesmo jeito. Só que no final tem dois acordes novos. O Fá maior e o Dó maior. Aqui a gente vai tocar o mesmo ritmo o tempo todo. E quando chegar no Fá maior, a gente vai parar e vai terminar o refrão tocando só uma vez para baixo em cada acorde. É só seguir a cifra. Olha só. I know it sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see a bag stolen and borrowed. Yeah. Logo depois do refrão já entra a segunda parte. E aqui também tem acorde novo. O Ré menor e o Si bemol maior. O ritmo é o mesmo e agora ele vai ser tocado duas vezes em cada acorde. Aí a gente vai encerrar a segunda parte igualzinho ao refrão, tocando só uma vez para baixo em cada acorde. O ritmo para no primeiro Si bemol e a partir dele só um toque em cada acorde. Desse jeito. Ó. That's why I'm easy. Easy like Sunday morning. It's why I'm easy. Easy like Sunday morning. Depois da segunda parte, a gente vai repetir a sequência de acordes da introdução. E para terminar a música, nós vamos tocar o refrão mais uma vez. Então agora, para treinar, é só voltar no começo da aula e tocar junto comigo. E para assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixe um comentário aqui. Beleza? Valeu e até a próxima. Just me. Oh, baby.